Adão. A bola viaja para a área do Corinthians. Ficou excelente a cabeça na bola. Vinícius vai no travessão. O goleiro Zé Guilherme saiu, ficou embaixo. A zaga do Corinthians parou. Vinícius mete a cabeça nela. O Ceará pega na entrada da área. Gabriel Soares, pé direito. Zé Guilherme. Coloca em escanteio para o Vitória. Buscou o canto. Gabriel Soares. Aleph para colocar para a boca do gol. Um abraço, meu Rabiá. Família, te amo, família. Meteu a cabeça, ganhou o zagueiro do Corinthians. Vai pra cima do Júnior. Tome cruzamento. Meteu a cabeça, Nixon. Mãe, pai, te amo. Do Vitória, do Nixon. Com que facilidade o Vitória trabalharam as equipes de... Olha o Vitória chegando na bola com a Aleph, pé direito para a defesa do Zé Guilherme. Trabalharam, Cleide, as equipes de base para jogarem nesse sistema? Começando o jogo 2-0. Borges tocou um bolão naquele tradicional 1-2. Sai o Zé Guilherme para mais um, dentro do gol! Tirou o Rafael Augusto. O toque do Léo, Ceará. Fecha, Sam! Nixon tenta a jogada pela direita. Aleph e David. Cruzamento para a boca do gol. Nixon. Gol do Vitória. Nixon. Nixon faz mais um. Dá um ran. Com a bola por baixo. Gabriel Vasconcelos. Um bolão por dentro para o primeiro. Maicon, num bolão do Gabriel Vasconcelos, na roubada de bola, no lance que nasceu com a roubada de... A bola tocada para a boca do gol, tenta o Gabriel Vasconcelos, luta por ela, na direita, Samuel, cruzamento, tirou o goleiro, gol! Vargas por baixo, enche a cara da bola, depois da defesa do Kaique, coloca a bola nas redes, bola tocada por dentro, tenta chegar o Corinthians, tirou o David, cabe o chute de longe, queimou por gol, por cima do gol do Kaique, a panca. Léo Ceará ajeita para o pé direito, no fundo cruza por dentro. Mostra o core, comemora para matar o jogo no Barradão. Quarto gol.